gente, tudo bem com vocês? E hoje eu trago passo a passo de uma bandeja bem fácil de fazer, além de ficar linda na decoração. Você pode utilizar, por exemplo, no cantinho do café. E se você gosta de vídeo desse formato aqui no canal de DIY, faça você mesmo. Então deixe bastante gostei aqui abaixo. Também se inscreva aqui no canal se você está visitando. E agora não esqueça de ativar o sininho de notificação com a opção de todos para você não perder aí os próximos vídeos. Então agora confira aí o passo a passo de como fazer a bandeja e os materiais necessários. Fiquem aí com o vídeo. Então eu vou utilizar essa bandeja de MDF. As medidas da bandeja eu vou deixar aqui abaixo para vocês no vídeo. E para pintar a bandeja vou utilizar a tinta PVA na cor branco fosco. E vou utilizar também um pincel de cerdas macias. Também vou utilizar a cola de silicone, mas pode ser utilizado também a cola branca, aquela cola escolar que a gente sempre tem em casa. Vou precisar também de uma lixa para madeira e o principal para essa bandeja são as pastilhas. E essas daqui eu comprei em loja de material para construção. Tem de várias cores e tamanhos. E eu escolhi essa cor vidro branco. Eu achei muito linda, vai ficar top demais aqui a minha bandeja. Também vou utilizar a massa corrida, substituindo aqui o rejunte. Então primeiro eu começo lixando toda a lateral da bandeja para tirar qualquer imperfeição. Em seguida, com o pincel, passo a tinta branca PVA por toda a lateral, na parte interna e externa da bandeja. Para ficar boa aqui a cobertura, eu passei duas camadas de tinta e esperei secar. Pronto, gente, já passei aqui a tinta na bandeja. Não tem problema de manchar aqui essa parte de dentro, que a gente vai colocar agora é as pastilhas. Então agora eu vou colar as pastilhas com a cola de silicone e depois com a ajuda da espátula eu vou passar a massa corrida para fechar aqueles buraquinhos que ficam. Então agora eu vou colocar a pastilha aqui dentro da bandeja. E essa medida deu certinho aqui pro tamanho dessa bandeja, como vocês estão vendo ali, ó. E eu vou cortar agora só essa parte daqui, que ficou esse excesso, né? Vou passar agora a cola de silicone. E eu vou distribuindo bem aqui a cola, pra não soltar depois, né? Então tem que ficar bem fixa aqui as pastilhas. Agora eu vou colocar aqui a pastilha. E agora, como eu falei, esses espacinhos eu vou passar a massa corrida e também para ela ficar mais nivelada. Pronto, gente, já passei aqui a massa corrida e agora eu vou esperar aqui uns 15 minutinhos. Vou passar uma buchinha, né, pra tirar o excesso da massa corrida, depois limpar com o pano úmido. E não pode esperar muito tempo pra limpar, porque senão a massa corrida seca e fica mais complicado pra limpar depois. E depois de pronta, a bandeja mosaico fica assim, olha só que linda.
Então agora eu vou mostrar para vocês alguns itens que eu vou utilizar para decorar o meu cantinho do café. Então eu tinha aqui em casa, gente, essa caneca linda de flamingo e eu vou utilizar ela como um açucareiro. Eu encontrei, gente, essa mini caneca. A cor dela combina bastante aqui com a bandeja e vou colocar flores artificiais para utilizar como um vasinho decorativo. E quem acompanha aqui o canal sabe que eu amo crochê. E esse porta-copos eu já até ensinei no meu outro canal, tem o passo a passo lá. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para vocês. E esse porta-copos em crochê eu vou colocar em cima esse pote de vidro para utilizar colocando os biscoitos. It's hard to sleep at night. I lie here waiting. Também comprei essa garrafa térmica linda que a minha já estava precisando trocar e vou colocar aqui desse lado da bandeja. E como esse meu cantinho vai ficar na sala, eu também tinha esse vasinho aqui em casa, gente, ele é muito lindo e vai combinar aqui com toda a decoração. Então agora vem comigo montar aqui o meu cantinho do café. Então, como vocês viram, gente, essa bandeja é super fácil de fazer. Eu utilizei, né, uma bandeja de MDF e é fácil de encontrar em lojas que vendem MDF, material para artesanatos. E ela dessa forma sai bem mais barata, é só você transformar, pintar, colocar pérolas. Você também pode utilizar um adesivo na base da bandeja, pode pintar e dar a cor que você desejar. Basta utilizar a sua criatividade. Se você quer ver mais vídeos de decoração, comente aqui abaixo qual tipo de vídeo você gosta. É de DIY, faça você mesmo, decoração do lixo ao luxo, que aí eu trago mais conteúdo aqui pra vocês no canal. Então eu vou ficando por aqui com vocês, um super beijo e te espero aqui no próximo vídeo. Across an open sea that's anxious so cold.